Paulinho, parabéns aí pelo título. Agora é só comemorar, né? Valeu, Maurício, tamo junto. Bela campanha do Montana, valeu, rapaziada. Só comemorar agora. Parabéns aí ao futsal aí por ter dado essa moral. Belo trabalho. É, crescendo cada vez mais o futsal amador aí. Na base, entendeu? E o Extra, tamo junto, rapaziada. Valeu, Maurício, valeu tudo.